Lembrando, não esqueça de mandar a live pros amiguinhos. Esperar o pessoal entrar aí, já tá começando a crescer os números aqui. Adoro live sem adesente. Hoje vamos jogar Punch Club. Pode ser que mais tarde, se o meu TeamSpeak voltar a funcionar, porque meu TeamSpeak agora de tarde não estava funcionando, né? Eu tô aí na torcida, né, jovens? Então, se meu TeamSpeak voltar a funcionar, talvez role um Rainbow Six. Talvez role H1Z1. Quem sabe, né? Se tiver pessoas pra jogar comigo, a gente nunca sabe. Vocês vão ficar aí comigo, a gente vai conversando, vai trocando ideia. E hoje a live, como eu prometi, vai ser uma grande parte aí de Punch Club, tá? Eu dei uma avançada em consideração ao vídeo que saiu agora às 19 horas anunciando aqui a live e tudo mais. Mas ainda assim eu acho que vai ser legal, amigos, vai ser legal, beleza? Então vamos lá, vamos que vamos. Deixa eu colocar aqui mais ou menos um negocinho aqui. Ok, então beleza. Então vamos lá, amigos. Play, vamos jogar com Patchfork, a lenda dos rings. Hoje eu fiz uma livezinha tarde de teste, mano, só pra ver como é que tava. Estava rolando aqui a live, porque esse jogo aqui é um pouco difícil de streamar. Mas agora tá tudo show, tá show de bola. A gente tá com bastante dinheiro, tá com bastante comida na geladeira. A questão aqui é treinar agora, realmente, né, manter o nosso treino bem frequente. Eu li os comentários de todos os vídeos, eu não li todos os comentários, obviamente, do vídeo que saiu agora às 19. Mas tem bastante coisa que eu vou arrumar aqui na rotina do meu carinha. Vou focar bem no caminho do urso, tomar cuidado com algumas coisas que me disseram que eu posso ferrar com o meu personagem. E a parada aqui é a gente se preparar realmente pro campeonato. Nossa próxima partida é contra o Mr. Kekuz, que é uma grande dificuldade nossa de vencer, né? Mas a gente tá vencendo o Salvador Punch X muito fácil, né, amigos? Pessoal falou pra... Eu vi alguns comentários falando pra realmente eu investir bastante na esquiva e na economia de energia e diminuir um soco, que seria bem útil diminuir um dos meus socos. Eu bater menos, mas eu esquivar mais, porque eu sou rápido, e o pouco que eu bater, eu sou forte, né? Então, tipo, eu vou dar menos tipos de socos, socos mais fortes e sempre com o máximo de energia. Essa é a estratégia que eu vou usar contra o Mr. Kekuz. Lembrando, falta achar uma flor, tá? Apenas pra desbloquear o coração da Adrian. E... é uma parte difícil aí do meu treino, diga-se de passagem, né? Que é conquistar a Adrian. A gente tem missões pra fazer, né? Depois a gente dá uma olhada nas missões. Vamos primeiro de tudo, foco. O foco aqui hoje é ganhar a liga e a gente vai fazer isso ao vivo, jovens. Sim, vocês vão ver ao vivo a gente conquistando o grande prêmio amadora, a grande liga amadora. Offline eu já conquistei as lutas de rua, já ganhei bastante nível. Fiz bastante coisa offline porque entrou num ciclo meio repetitivo do jogo, né? Então até por isso que eu quis fazer live e menos vídeo, porque é um jogo que, mano, é muito rotativo, né, cara? Então é bacana a gente, às vezes, jogar um pouquinho sozinho mesmo e dar essa desenvolvida solitária no jogo, só pra realmente a parada ter um pouco mais sentido, né? O treino aqui vai render bastante. Esse aqui é treino assim, né? Eu sempre quis fazer esse treino, nunca fiz, velho. Já fiz várias lutas e nunca fiz esse negócio de... Sempre quis fazer aqui, é aqueles caras que tem muito ritmo, tá ligado? E o bagulho fica... Oh, mas só de fazer no ar cansa, né, brother? Caralho. Imagina fazer essa porra aí no com um pezinho ali ainda, rapaz. Patife, essa live vira vídeo depois? Sim, essa live vira vídeo. Como vocês sabem, as regras não entraram, né? Vocês perceberam. Eu preciso fazer no Photoshop com calma depois. As regras ainda não entraram. Mas eu não estou mais mandando salve. Não estou atestando pedindo de jogo. Então estou vendo o pessoal ali. Ah, Patife, traz H1Z1. Tá... Se for rolar outra coisa, vai rolar. Eu aviso vocês. Mas eu prometi para o público do Punch Club que hoje a live seria de Punch Club. Então hoje a live é de Punch Club. Até que eu mude de ideia, beleza, amigos? E eu acho que é justo assim. Porque o dia que eu jogar o jogo que você quer, você jogar um Z1, seja o Rebel, seja o que for, mano, eu vou jogar o bagulho pra valer, tá ligado? Então confia no Patifinho, eu não vou decepcionar vocês, tá bom? Fiquem tranquilos. Comer um bife aqui porque eu acho que ele aguenta um pouquinho mais de treino, velho. Eu acho que ele aguenta. Vamos treinar mais, amigo. Eu queria bater todas as tartarugas ninjas também. Vamos ver se rola uma energia, porque na verdade eu queria ver o que acontece quando eu mato todas as tartarugas ninjas. É possível que eu libere o treino com o Mr. Não, que Mr. Miyagi? Mr. Miyagi é do Karate Kid. Mestre Splinter, né? Então eu realmente queria ir bater em todas as tartarugas ninja. Ó, vou pegar 13 de força, hein. Será que eu consigo bater no próximo jacaré lá no Mickey? Deixa eu dar uma malhadinha aqui, vai. Eu precisava realmente ter... Bom, vamos ter foco na liga. Depois que eu vencer a luta contra o Mr. Kekuz, eu acho que eu posso arriscar ir lá bater no jacaré ninja. Deixa eu uma boa rotina. Esse jogo é muito viciante, mano. Se você pega ele pra não gravar, assim, tipo, só pra ficar... Deixar ele aberto e ir jogando, sabe? Tipo, sabe quando você joga de boa, assim? Você fica tipo assim, ó. Mano, você passa horas aqui jogando ele. Não tem nada que tire sua concentração.
descansar. Cara, que é a luta só. Amanhã. Cara, eu vou descansar então. Já vai virar o dia. Ele vai ter levantado da cama, a gente vai voltar a deitar. No final do dia a gente vai pra luta com o Mr. Kekuzi, porque dá pra pelo menos garantir 13 de força ali antes de ir. Talvez até 12 de agilidade, né? Descansei bem, vai bater fome. Esse jogo é a prova de que dormir dá fome, né? Comer dá sono. Mas o jogo é muito a prova disso. Então, beleza. Ah, outra coisa. Agora na Liga Underground, eu tô lutando contra duas pessoas ao mesmo tempo. Tá um grau horrível ali. Tá hardcore mesmo. Eu não posso perder pro Mr. Kekuzi. Se eu ganhar, eu vou pra luta Underground, certo? Vamos fazer um levantamento de peso aqui. Eu acho que é o melhor treino que eu posso fazer por enquanto. Porque 13 de força eu garanto antes do dia terminar, né? Quando faltar um quarto ali pro dia terminar, eu vou pra luta. Pão! Parece que tá peidando, né, Patifoque? Você é louco, Pereira Funk. 13 de força, ok. Para, terá um pouquinho de agilidade. Mas acho que dá pra... É, não vou conseguir pegar mais muito que isso, não. Então vamos lá, vamos pra luta, vai. Bom, então beleza. Tem repouso, tem esquiva. Essa minha esquiva é o passo pra trás, né? O sidestep, é o passo pro lado. O cara cansa se ele errar o soco. Isso é bom pra caramba. Eu tenho um gancho aqui com 28 de força. Esse aqui tem 29, esse aqui tem 26, mas tira stamina. Eu vou manter o caminho do urso, né? Como padrão. Vamos pra luta, né, amigos? Ó, já cheguei entrando. Eita, porra, mas entrei num gancho no velhinho. Véi, agora. A gente vai na live, a gente vai vencer essa liga, viado. Chablau, jovens. Ó, cê é louco. Cê é louco, foi um quarto de round, mano. O cara não teve nem chance. Mano, nem chance. É mais uma luta contra ele, provavelmente, é. E a próxima eu já passo dele. Vamos pra luta underground lá, porque eu não perdi nem vida, velho. Nossa, eu tô muito monstro, tiozão. Long timer é um negócio que eu queria colocar, porque os positive effects trabalham mais pra mim, os negative effects No meu oponente duram mais. Eu achei bom esse bagulho. Vamos ver o caminho do urso aqui. Eu queria colocar Boxing Jab Series. Isso aqui vai ser tão legal no meu personagem. Porque é... E deixa o cara sem ar, velho. Eu vou ficar muito foda no box mesmo. Eu precisava pegar o Summon Motivation. Eu precisava pegar o Boxer. Eu precisava pegar o Strange Focus. Eu vou pular o Muscle Memory. Olha aí, rapaz. Nossa, a gente vai ficar muito bolado, mano. Depois o boxe eu não pego. Bom, vamos pegar a Boxing Jab Series. Certo, e próximo agora 25 pontos eu libero o Strange Focus. Vamos pra luta de baixo aqui, ó. Pro Ultimate Fight, né, ó. Contra dois caras. Eu vou tirar o meu soco básico. Ele é um pouco forte, mais forte. Mas, mano, Jab Series, mano, eu vou sugar a energia dos caras de tal maneira. Se liga. Plou, plou, vai. Plou, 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 plou. Vamos aí, arrebenta, mano. Arrebenta, Patifoque. Olha a esquiva. O cara não me acerta, velho. Puto, o jab eu não gostei não, ele é fraquinho. Devia ter deixado o backhand, né? Eu bato com as costas da mão que ele é bem mais forte, mano. Ó, eu perdi muita energia, velho. Eu perdi muita energia, se ele me derrubar no chão, ferrou. Nossa, não, ficou ruim o jab. Boxing jab, stereo stigger, eu coloco esse aqui, o backhand, né? É, o backhand é melhor, porque eu fico mais agressivão com essa porra. Caralho, cadê tá ali o energy saver? Eu tô apanhando, nossa. Aí, isso aqui. Ai, desviei. Oh my. Pau! Agora vem a segunda luta, hein, amigos. Eu tô mais ou menos, eu aguento. Acho que dá pra aguentar, hein, contra o Wolverine aqui. É o Curtis. É, eu tô fazendo o caminho do box, viu? Pra quem perguntou aí nos comentários. Nossa, tá bombando. Tô fazendo o caminho do box, viu? Que é o melhor caminho. Assim, não é o melhor caminho. É o que eu quis fazer. Não, talvez não seja o melhor, mas eu gosto do fato de... De ser um lutador old school, sabe? Depois a gente se adaptar às lutas Mixed Martial Arts e tal. Opa, tomei uma na canela ali que doeu um pouquinho. Mas a gente tá descansado, tá forte. O cara já perdeu mais vida que a gente nessa treta. Ele bateu... Nossa! Nossa! Eu entrei um soco no nariz dele, velho. Que o maluco tá vendo esse linha até agora. Plau! Dois lutadores em uma luta só. Viram o grau? Olha a grana que o bagulho tá dando. Cê é louco, né, Pereira Funk? Bom, agora é o seguinte, a gente tá bem cansado. Nossa, a gente tá muito no grau ainda, né? A gente vai na loja de esportes, por quê? Eu vou terminar de montar a academia pra ele evoluir o nível dos equipamentos. Então a gente vai comprar essa paradinha, a outra ainda não tem dinheiro. A gente vai pegar um busãozinho aqui pra grocery. Vamos encher a geladeira, né? 144 dá pra encher? Dá, porque a geladeira já tem comida pra caramba. Beleza. Opa, não dá pra encher não.
Ok. A gente, agora vocês viram que também dá pra viver só de luta, né? Isso é bem interessante também quando chega nesse ponto do jogo, onde eu não preciso mais trabalhar, né? Me preocupar em trabalhar. No caso, eu vou trabalhar porque eu vou tentar bater na tartaruga ninja. É só pedir a pizza especial. Beleza, ó. O trabalho está indo muito bem. Algum dia eu vou ganhar bastante dinheiro pra ir pra Cyprus. Aliás, você quer experimentar a minha pizza? Sim, deve ser gostoso. PS, quando a gente tá aqui na pizzaria, alguém nos comentários de um vídeo reparou que aqui tem, além do Pulp Fiction ali atrás, a camiseta que ele usa é a do Forrest Gump, né? Mais uma referência foda aí. Beleza. Ei, rapaz da pizza, minha revanche. Será que eu aguento agora? Será? Eu vim no grau, hein, por causa da pizza, ó. Nossa, gente. Mano, essa vai ser a melhor live de todas, sério, a gente vai avançar muito no jogo, tio. Nossa senhora, nossa senhora. Segura, jacaré ninja, segura. Não. Eu preciso vencer os quatro, hein, mano. Puta, melhor live. Na moral, eu vou transformar isso aqui em vídeo, tio. Tô em live agora, porque não sabe, azul.tv/rapatinho. Agora vocês da live, eu vou falar com o pessoal do vídeo, que isso aqui vai virar vídeo, não é possível. Tá tudo indo muito bem, pra não virar vídeo, né. Eu não estava preparado, você ganhou. Aí eu venci o Mark. Volte e lute com o meu irmão mais forte, o Gabe. Puta, sério, isso aqui vai virar um vídeo com certeza, ó. Por enquanto tem aí, deixa eu nem sei quanto tempo de live tem. Eu vou deixar uns 30, 40 minutos de live, vou fechar pra virar um vídeo e eu volto, tá? Depois então vão lá uma fechadinha, mas eu vou voltar. Isso aqui eu faço questão que vire vídeo, amigo. Vocês estão malucos, o bagulho tá indo muito bem, mano. Muito bem, muito bem. A gente tem pontos suficientes pra comprar a long timer, mas na verdade eu quero ir no caminho do urso para comprar o foco na força, jovem. Sim, então agora eu tenho uma quinta habilidade pra escolher no meu personagem. Além de poder colocar Muscle Memory, que não vai mais deixar perder de 3 de força pra baixo. E aí é foco na agilidade e na estamina. Eu preciso pegar 4 de estamina. Isso é bem importante. Nossa, a hora que eu pegar Thunderbolt, amigo, vou ficar um monstro. Então, beleza. Venci a luta da tartaruga. Será que eu consigo mais uma? Só por curiosidade, assim, vamos ver. Pergunta sobre a pizza especial. A gente tem muitas entregas, vamos conversar depois. Então vamos entregar um pouco de pizza, vai. Quero já liberar pra vencer a próxima tartaruga, mano. Ih, mas eu não posso perder força, não. Eu tenho que lutar com o Mr. Kekuzi lá de novo, né? É, eu preciso ter um, não posso vacilar, não, velho. Lembrar de focar no treino lá. Beleza, ó, já deu. Vamos aí. Special pizza. Ai, tem que conversar, tem que trabalhar mais um dia, sério mesmo, amigo. Ai, que saco, eu não queria perder mais status, eu vou acabar perdendo. Aliás, já perdi, ó. Opa. Ah, você vai se ferrar. Depois eu venho ver isso. Eu preciso, não, meu foco aqui é outro, brother. Eu caguei. Tô mó cansadão ali, ó. Beleza. Ah, eu comprei esteira agora, né? Então beleza, a gente comprou mais um negocinho. Próxima luta que eu vencer ali já vai dar pra finalizar a academia e ver se ele evolui o nível das coisas, né? Tentar pegar 3 de força. Mas eu precisava garantir agilidade também, porque senão vai virar o dia e eu vou perder a agilidade. Eu preciso pegar a Muscle Memory lá pra poder estagnar em 3 de força. Lembrando que agora eu posso pôr mais uma skill, amigo! Acho que eu vou perder força do jeito. Ai, ai, desculpa, gente. Ai, assim, né, amiga? A gente soca o microfone. É uma loucura. Ó. Ai, mano, nem acredito que eu acho que eu vou conseguir ganhar essa liga. Aí voltou, beleza, mas já recuperei a agilidade, então agora vamos pra força. Só o suficiente pra recuperar, eu tenho luta amanhã contra o Mr. Kekuz. Boa, garoto, Patoffs. Preciso comer e dormir, né? Então é o seguinte, vamos comer 2 pizzas e tirar uma soneca. É aquela ferramenta de treino que funciona sempre, né? 2 pizzas, sono, recupera energia, come 2 bifes e treino, viado. Treina. É, molecada. Ah, não vem meter o pau, não. Tá bom, caceta. Beleza, agora vamos comer. 2 bifes, show. E vamos pro treino. Vamos começar a treinar agilidade pra não perder. Eu finalizo o dia fechando força porque eu ganho força mais rápido do que eu ganho agilidade. Depois eu lembrar de focar também um pouquinho na stamina. Pelo menos pegar um nível 4 e pegar aquele negócio que não deixa ela reduzir, né? O body não sei o que, memory lá.
treinar horrores, né? Que é média de luta, mano. 3 de força já é um... Nossa, eu tô muito absurdo, tio. Ah, eu tô muito ansioso pra ganhar esse campe... pra ganhar essa liga, sério. Cara, é da hora que assim, nessa live a gente vai conseguir finalizar a primeira... o primeiro ato do jogo, né? Que é quando a gente tá realmente iniciando no mundo das lutas aí, mano. Tô ficando orgulhoso de mim mesmo. Hoje é dia de luta. Vamos treinar essa bagaça aqui pra não perder status. Lembrando que eu tenho dinheiro, eu precisava treinar um pouco mais ainda, né, mano? Mas tudo bem. Deixa eu ver se as duas lutas eu consigo colocar Muscle Memory, aí eu não perco mais Strength, né? Vamos fazer isso mesmo. Focar aqui na agilidade, eu acho... É, eu vou ter que vencer as duas lutas. Deixa eu ver se eu aguento com o Kekuzi. Kekuzi! Então vamos lá. É agora, hein, jovens? Fiquem ansiosos por mim. Beleza, a gente tem um quinto golpe. Eu, na verdade, eu não sei nem se eu queria... Ah, eu já sei o que eu vou colocar. Eu posso ou fazer o Beef Hammer, né, que me dá mais chance de eu diminuir a stamina do oponente, ou Triple Punch. Aqui, ó, eu reduzo o consumo de energia. Eu vou ficar um pouco mais forte agora, eu tunei os meus ataques. Nossa, aí não tem muito o que mexer, porque o skill que eu tinha, o skill set ali que eu escolhi era bom já. Olha isso, brother! Ah não, ah não. Ah não, amigo! Tô muito forte, velho! Eu tô muito forte! I am the champion! I am the fucking champion, bitches! Sim, a gente fez isso ao vivo, velho! É a energia positiva de vocês aí, ó. Já vamos se inscrever. Ué, e agora? Eu tenho que manter o título agora, é isso? Deixa eu ver aqui na lista de missões. I am the champion here. Ah, agora eu já liberei o caminho para o Dom, né? Eu podia liberar tanto a Yellow Zone quanto isso aqui. Agora eu já posso fazer as missões do Dom. Isso aqui já entra no menu The Choice, né? Falando The Choice, eu encontrei o Bobo. E agora eu preciso ajudar ele, né? Eu tenho várias opções e eu escolhi o caminho de ajudar o Bobo. Então assim, daqui pra frente é tudo isso. Então vamos acabar o ato 1, né? São quantos atos essa bagaça aqui, ó? Tô... The Answer, né? Então falta pouco. Isso aqui exatamente tô no meio do jogo agora, né? Vamos acabar o Atum. Só falta, no caso, eu conquistar ela e treinar um dia com o Roy. Mas o que eu vou fazer? Vamos primeiro vencer mais uma lutinha lá no torneio Underground, né? No UFC lá, de rua. Eu tô no grau aqui, amigo. Só vem. Vamos ver o que vai acontecer. Nossa, apanhei. Nossa! 67 num combo de 2 hits. Olha isso. Ai, tomei. Ai, tomei. Vamos bater, vai bater. Aí, garoto, faltou um de vida. Tchá! Nossa senhora, jovens. Guys, se eu precisar dar um break aqui na live, não fiquem bravos, tá? Porque isso aqui vai acabar virando aí um vídeo, tá? E vai ficar tudo preso. Que eu vou... Rapidão eu volto, tá? Porque, mano, eu não posso perder esse vídeo. Vocês me entendem, né? Vocês estão assistindo a live, me entendem que eu não posso deixar isso aqui, deixar de virar um vídeo. É o final da... Olha isso, mano! Eu tenho um combo de 100 de vida no cara, velho. Eu tô muito forte, mano. Eu tô muito forte, tio. Na moral, eu tô muito forte. Caraca, tiozão! Mano, eu tô muito forte. Eu tô com muito dinheiro também. Agora eu consigo realmente viver de luta, né? Puta, isso é muito bacana mesmo. Seguinte. Eu ainda não tenho ponto pra evoluir o negócio que eu quero, mas se eu vencer aquela luta da... Time to visit Mick. Oh my, a história vai avançar. Hey, Mick. Parabéns, campeão. Eu estava esperando isso por muito tempo, mas eu não pude te dar a sua recompensa tão merecida. Está ok, Mick. Eu vou ganhar o Professional Card agora. Esse medalhão vai ser meu. Oh, my, myself. Agora eu começo lutando com o Manny. O Manny que já é um pouquinho mais forte aí. E eu tenho uma, duas, três lutas, velho. Foco no treino, Patoff. Foco no treino agora, tio. Isso aqui... Ó, vocês viram porque que eu vou precisar dar um pause e transformar isso em vídeo? Tá acontecendo muita coisa. Eu ainda não pude me inscrever. Opa, não. Já tô inscrito. É daqui 2 dias a luta. Então, mais do que nunca, eu preciso... eu preciso ir lá vencer aquela luta, tiozão. Tiozão, o que é isso? Eu preciso entregar aquela pizza especial. Filha da puta, ele não tá deixando eu entregar a pizza especial. Vamos um dia de trabalho só, hein. Precisa dar, velho. Eu preciso vencer a tartaruga pra pegar o Strength Memory. Ai, que aí eu posso focar em agilidade. Nossa, velho, a liga agora vai ser muito difícil, mano. A pizza especial. Aí, agora foi. Sim, o trabalho está indo muito bem. Você quer experimentar a minha pizza especial? Deve ser gostoso. Então aqui está, pegue uma. Aliás, eu preciso de um entrega especial. Você pode fazer? Claro que é isso. Pode deixar essa entrega para mim. Só vem, game. Desculpa pela palma, jovens.
Ele não vai sair, desculpe. Ué, mas eu vi uma placa que você ia me bater. Ok, então nesse caso você ganhou. Eu venci. Ué. Eu venci. Agora vem o quarto irmão, que é o Steve. Puta, mas eu vou precisar trabalhar de novo. Não rolou a entrega, amigo. Agora é o último irmão, se não me engano, não é não? Ai, cacete. Aí eu acho que... Putz, mano. The Last Ninja Alligator. The Last Ninja Alligator. Aliás, eu preciso... O que é esse cara? This guy is huge. Eu não ganhei ponto, né, de vencer essa luta. Essa que foi a parte ruim. Ah, eu não ganhei pontos. Quantos pontos eu preciso? Talvez eu possa fazer sparring contra o treinador lá. Porque eu muito queria colocar o... Muscle Memory 3, que eu já tô liberado aqui, ó. Só custa 25. Mano, na moral, vou fazer o sparring no gym. É só vir com esses com o Silver aqui, ó. Sparring fight. Eu ganho fácil, acho que eu ganho pontos se eu venço ele. Eu não queria, mano, eu não queria precisar gastar tempo treinando força agora, só agilidade, porque força eu acho que eu tô bem. Ganhar bastante ponto de agilidade, agora eu já sou um puta boxeador foda. Eu posso focar na agilidade, né? Ó, tô socando, mano. O cara é muito basicão, né, velho? Boa, deu. É isso que eu queria, ó. Nossa, direitinho. Minha estratégia foi muito boa. É no caminho do urso. Memória muscular. Agora meu negócio não desce de 13. Ok, isso que eu precisava. Agora eu posso pegar o Summon Motivation e o Berserker. Mas por enquanto é uma preocupação a menos, né? Agora eu posso realmente focar no treino de agilidade do meu personagem. Bom, galera, é o seguinte. Eu vou... Vai dar um... Vai ficar uma tela preta na live alguns segundinhos. Eu vou transformar isso aqui em vídeo, tá? Eu volto e a gente conversa nos comentários se vocês querem mais Punch Club ou se vocês querem outra coisa. Eu prometi Punch Club na live inteira, então... Se tiver metade, eu vou continuar Punch Club, tá? Anyway, porque eu prometi que ia ser Punch Club hoje, beleza? Fora que a live tá só começando, guys, né? A gente ainda vai longe, então assim, não se preocupem, né? Isso é muito rapidinho. Pera aí, gente, vou só transformar isso tudo aqui em vídeo e eu volto e a gente troca ideia, tá? Então não saiam daí.